Voltamos, esse é o último bloco do nosso Momento Esportivo, 10 anos no ar, ininterrupto. Muito obrigado você, colaborador, todos os esportes de Montes Claros. Aqui é o programa de todos os esportes, esportes da região, seja na terra, na lama, MMA, luta, o Muay Thai, porrinha, nós apoiamos todos os esportes. Você pode conferir nosso programa também no YouTube, Momento Esportivo 20. Na última quarta-feira foi realizada mais uma rodada do Campeonato de Futebol Infantil do Maxenim. A categoria Mirim, a Pitamoque barra Fetal, empatou em 0-0 com a Karine Leste. Karine Leste tinha vindo de uma derrota e o Pitamoque de um empate. Estão vendo imagens aí? Já na categoria Infanto, o Persianas e Cia barra Pif Paf barra Sport Center. Sport Center venceu o posto da produção por 4-2, o posto que vinha de uma vitória. Os gols da equipe do Persiano, dois gols do Rian Lucas, um gol do Pablo Gabriel e um gol do Gustavo Neri. O posto da produção que marcou o gol foi um gol de João Vitor e um gol de... é o segundo gol dele e um gol de Bruno Ricardo. A próxima rodada é no domingo, segunda-feira, a gente vai estar trazendo aqui todas as informações e show das garotas. Você viu? Vamos conferir aí? Confira comigo os garotos falando lá no campeonato, conferir. Vamos bater um papo com o garoto Arthur Guimarães. Você joga em qual posição? Cabeça de área. Cabeça de área? Você inspirou em quem pra jogar desse jeito tão bem igual você jogou hoje? Cristiano Ronaldo. Ele é atacante, mas por que você joga de meia e inspirou nele? É por... não sei. Fala do jogo hoje, como é que você achou? Foi 0-0, o placar foi justo, o que você achou? Ah, foi justo sim. Foi bom o jogo. Vamos bater um papo com o garoto Davi Alves. O que você achou do jogo? Foi justo ou você merecia sair com a vitória? Foi justo, os dois times jogaram muito bem. A gente fez uma boa partida, finalizamos muito bem. Tentamos fazer de tudo pra gente ganhar, mas saímos com um resultado bom. A gente não foi desclassificado ainda, a gente tem que ganhar a próxima, obrigatório. Porque senão a gente desclassifica. Vamos tentar, né, ganhar. Se a gente não conseguir, fizemos um bom campeonato, fizemos um bom jogo hoje. Vamos bater um papo com o garoto Hermes. No último jogo, domingo, você jogou na linha e fez dois gols. E hoje está no gol. O quê? Você já definiu qual a posição que você joga ou não definiu ainda? Eu jogo nas duas, mas geralmente eu jogo na linha. Por que você foi pro gol hoje? Não, é porque eu gosto só. Aí quando tem uma categoria menor, eu vou no gol. Então, gente, é o seguinte, o campeonato começa já sábado, né? Eu tô com uma relação aqui, depois o doutor Luizão vai explicar pra vocês direitinho, porque eu e ele, então é o seguinte, esse ano nós vamos fazer diferente. São duas chaves do quartinho, classifica três times, só sai um. Do primeiro colocado já vai pra semifinal. Depois você faz. Chegou ano passado, né? Chegou ano passado. Quem participou sabe. Pra dar uma oportunidade melhor, né? Você tem um time reequilibrado. É realmente aquela grande competição, né? Grande liderança aqui, cinquentões. Então é parabéns e bola pra frente. Me convidou lá a participar do seu torneio. Nós viemos a organização que é. E veio que o torneio seu passa grandes jogadores que já passaram pelo futebol de Montes Claros, né? Então você vê que lá você encontra um jogador que jogou no Ateneu, foi destaque no Ateneu, Casimiro, jogou nesse time aqui de Montes Claros. E é bom ver assim o pessoal veterano jogar. Porque você vê, nós não estamos tendo mais renovação. A BB sempre posicionou, né, a favor deste promoção, né, Borges? E nós estamos aí para ajudar, colaborar. Eu acho que este campeonato mesmo é a confraternização. Sim. Então eu fico lisonjeado para poder participar. Você entendeu? Que aqui está a elite do futebol de Montes Claros, nesse torneio seu. É um torneio muito falado, né? Pessoas, né, de alto nível dentro da cidade, pessoas respeitadas, goleiros antigos aqui da região, né? Já tem rodada às 15 horas lá no Flamoc, são dois jogos, e a semana que vem a gente também vai trazer mais informações aqui no nosso Momento Esportivo. 10 anos no ar. Vamos voltar ao nosso bate-papo. Final de semana tem, você não pode perder lá na ABB, 19 horas. Fight Club MMA 10, é a décima edição com sucesso, vários lutadores de Minas Gerais e dos bons lutadores,
masculino e feminino. Aqui nós estamos recebendo três lutadores, o organizador Vilsão, que está há muito tempo aí organizando eventos e com sucesso, né, Vilsão? Graças a Deus, nós estamos já a décima, já fiz evento, comecei em Bocaiúva, vim para Montes Claros, de Montes Claros fui para BH, de BH fui bem recebido lá em Jaíba. Felipe Guaia falou e faturou, né, Felipe? Bastante apoio lá eu tive. Cidades pequenas, o pessoal está investindo muito, né? Inclusive, lá de lá mesmo, eu recebi patrocínio aqui agora. Os caras querem me patrocinar. Outra cidade também está querendo que eu faça um evento lá em Ibiaí. Já tem um bocado de cidades, os prefeitos querem que eu leve o evento para lá. Então está crescendo cada vez mais e em novembro nós vamos estar de volta aqui com várias disputas de cinturão e defesa de cinturão em novembro no ABB de novo. E só sucesso. E não é só MMA, vai ter Muay Thai também, né? Vai ter Muay Thai, luta de Muay Thai. Inclusive também, né, a equipe minha aí tá só chegando e ó, papando tudo. Inclusive o Norte Mineiro, nós, primeiro circuito, nós fomos lá papando. O segundo, nós vamos papar o terceiro de novo. Ser campeão aqui dentro de Montes Claros. Deixa eu te perguntar, lá na sua academia, é só MMA e Muay Thai ou tem Jiu-Jitsu também? Tem, o Jiu-Jitsu. Jiu-Jitsu, Muay Thai e MMA e Submission. Porque o Julião veio aqui e eles estão organizando o Campeonato Mineiro de Jiu-Jitsu Esportivo lá em Belo Horizonte. Vocês vão participar, são quatro motos, vocês vão participar também? Ué, nós temos intenção de participar, né? Julião, um cara amigo meu. Inclusive o Julião, né, vai estar dando uma força para mim lá na arbitragem lá do ABB, vai estar lá também me dando uma força lá. Sim, sempre que eu precisei dele, ele me deu maior força. Parceirão mesmo. Talvez, eu acho, posso até ter enganado, eu acho que é a maior premiação em artes marciais que eu vi até agora. São quatro motos, né? Quatro motos. E já comprados, ele veio aqui e mostrou as motos, nós mostramos aí as motos. São quatro motos que eu acredito que vai dar muita gente do Brasil inteiro, né? Vai ser show, moço. Ele merece, tomara que dá tudo certo pra ele. É, ele é presidente da Liga, né? Da Federação Mineira de Jiu-Jitsu Esportivo. Isso. Talvez a única cidade do Norte de Minas que... De Norte de Minas não, do interior que tem uma federação fora da capital, né? Porque as outras são todas nas capitais. Ele tá correndo atrás disso aí, vai dar certo, entendeu? O negócio é acreditar. Eu mesmo, no começo, eu pensei em ter parar de mexer com esse evento, entendeu? Inclusive, muita lesão aí, muita cirurgia. Inclusive, eu pedi até vontade de competir em campeonato. Pode ser que daqui 3 anos... eu volto a competir, entendeu? Uhum. Porque agora mesmo eu vim de uma cirurgia no abdômen, vou ter que fazer outra cirurgia agora de 19 no ligamento do joelho. Então, eu tô mais focado aí em treinar os meninos e tá levando os meninos para competir no jiu-jitsu e focado no fight club, porque eu tô na décima. O Felipe, ele até já falou aqui que o forte dele é levar o lutador adversário para lona. O meu já é o Thai. Ou seja, já é mais trocação, né? Trocação. Porque é mais você a troca não vem do jiu-jitsu, mas é quem vem do jiu-jitsu que tem essas características. E né? Justamente, o jogo meu é mais em pé, entendeu? Eu gosto do jogo em pé. Às vezes acontece de ir pro chão ali, né? A gente consegue sair e tal, mas a oportunidade que eu tenho... Você já venceu alguma luta por nocaute ou por pontos? Mais por pontos. Não, nocaute não, né? Não, não. Quantas lutas você perdeu até agora e quantas você ganhou? Perdi 3, ganhei 2. Tá equilibrado, né? É. De 5... Você lembra quando você já perdeu, Fico? Quando você já ganhou? Eu tenho 4 lutas. Ganhei 3 e perdi 1. Tô indo pra 4ª vitória, se Deus me permitir. Eu lembro que da última vez você teve que fazer um sacrifício tremendo. Tava inclusive lá no Maximi na sauna. É. Pra perder peso. Esse é que é o problema do lutador. O cara é igual ele. Seu peso é quanto? A luta que você disputa. Meu? 66. Eu mesmo hoje eu tenho que perder 4 quilos. Caramba. Pra bater amanhã. É duro, né, Wilson? Duro. Inclusive, Rubão. Inclusive tem as lutas que muito esperada a dele, que ele vende demais pro evento. E o Breno. O Breno já fez 50 camisas pra torcida. Que isso, é. Breno é o de Janaúba? É o de Janaúba, Breno. O Breno vai estar fazendo a penúltima luta. Aquele garoto é fera, viu? Disputa de cinturão, ele merece, entendeu? Então vou estar colocando o cinturão.
Do professor dele, eu esqueci. Bananal. É Bananal, que trabalhou aqui muito tempo, né? Foi meu colega na prefeitura. Ah. Tá devendo visita aqui, viu? Prometeu de vir aqui, não veio. Mas, mas o Veloso, moço, o Veloso só pega pedreira. Amanhã sabe, pegar uma pedreira. O Cláudio Prats. O Cláudio Prats. Mas ele fala que vai nocautear o Cláudio Prats, né? Não é, Júnior? Ah, moço, se entrar a canhota aqui, né? Se entrar a canhota... É pesado, né, Júnior? Não, onde bate, não nasce cabelo mais, não. Mas o bom dele é o bom. O bom do Júnior Veloso, tipo assim, ele não paga pau. É igual muitos de Montes Claros aqui, tem muitos de Montes Claros, chega na última hora, lá de fora também, arruma lesão. Na última hora, ele lasca com o meu evento, ele lasca com o meu evento. Na última hora, faltam 3, 4 dias, o cara arruma uma lesão. Você acha que o cara inventa isso? Ué, se o cara é profissional, quando dá uma semana, o que, que eu faço com vocês? O que, que eu falo? Treino leve. Vamos fazer um treino leve. Você não pode machucar agora. Então o cara machucou, eu mesmo me lasquei lá na outra, inclusive aí. Mas meu erro não foi ter feito o contrato. É. Se eu faço o contrato, ele teria que me pagar, entendeu? É. Acabou, galera. Acabou o programa, infelizmente. Mas nós vamos dar um apoio, nós vamos lá. Como a gente sempre fez, viu, Wilson? Bom, suas considerações. Muito obrigado aí pelo apoio. O espaço continua aberto. Não só pra mim, pela equipe todinha que você tá dando um apoio pra nós aí. Se Deus quiser, nós vamos ganhar o circuito. Lá o terceiro circuito, lá no Porteirinha. E vamos estar vindo aqui. Vamos voltar, que se quiser voltar segunda-feira, para voltar também, está convidado. Muito obrigado. Um abraço, pessoal. Júnior, Pitbull, acho que bate, como é que é? Nas cabelo mais não. Boa sorte, não, meu amigo. Falou, muito obrigado. Felipe, um obrigado, abraço, amigos. Com apoio da Karen Lessa, né? Com apoio da Karen Lessas. Tá certo. E com eles estamos encerrando mais uma edição do nosso Momento Esportivo. Oferecimento, KL Esportes, Neguinhos Lanche e Restaurante e Maximi Clube. Um abraço a todos, até o próximo. Momento Esportivo. Oferecimento: Karine Lessa Confecções. Pensou em uniformes? Lembrou Karine Lessa. Max Min Clube. O máximo prazer nos mínimos detalhes. Neguinhos Lanches. Qualidade, higiene e bom atendimento.